Na cidade de Iporá, a Marginal Tamanduá tem sido alvo de reclamações nas ruas, também nas redes sociais. Além da falta de manutenção, outro problema tem chamado a atenção dos moradores. É a falta de segurança, já que em apenas duas quadras existe proteção lateral. No dia 18 de setembro desse ano, um veículo caiu dentro do córrego Tamanduá em frente à agência do INSS. Provavelmente, se existisse uma proteção lateral ou um guard-rail, o acidente não teria acontecido. Nós procuramos o prefeito de Iporá, Danilo Gleick, e ele informou que já existe um projeto de revitalização da Avenida Marginal Tamanduá, que conta com ciclovia e proteção lateral. Nós temos sim um planejamento para a Marginal Tamanduá, aonde irá contemplar tanto a revitalização do paisagismo e tanto a revitalização também ali do que diz respeito à infraestrutura e sinalização. E também o que diz respeito à proteção. Nós sabemos, e é de ciência do município, onde infelizmente dois veículos, né, já caíram ali na Marginal. Um foi próximo ao Lava Jato, na Rui Barbosa, há uns 4 anos atrás, salvo me engano. E agora, lamentavelmente, há uns dias, acontece outro de frente ao INSS. Nós temos e estamos com um projeto pronto até de execução de uma obra importante ali na Marginal Tamanduá, onde vai contemplar as ciclovias ali, vai ter a execução, na realidade, porque não tem da ciclovia. Nós vamos fazer toda a troca da iluminação pública daquela área e nós vamos fazer toda a limpeza, né, interna e externa da Marginal, e iremos sim deixar aquela Marginal como ela está no projeto. Então, nesse projeto irá sim contemplar uma proteção. Essa proteção, a primeiro momento, nós queríamos fazer com os guard-rei, vamos chamar daqueles de alumínio, né, que é utilizado nas rodovias, só que infelizmente o valor dele é um valor pouco alto. Nós fizemos um orçamento, ficou 350 mil só a instalação desses guard-rei ali de um lado e outro, mas nós vamos tentar ser funcional. Funcional como? De acordo com o recurso da prefeitura, nós vamos tentar fazer um outro tipo de proteção. Quem sabe lá de metalon, de aço, enfim, da mesma forma, talvez, que tem essas duas quadras, que já está instalado. Então, a prefeitura tem no projeto o pensamento para fazer toda essa manutenção e uma obra importante para o município de Iporá. A Marginal, como é um córrego que passa aqui dentro da cidade, nós podemos atrair até mesmo turistas aí que venham utilizar daquele espaço, novas empresas vêm se instalar ali próximo à Marginal, então é um objetivo e é um foco nosso. O projeto, ele custará R$ 193 mil, A prefeitura está viabilizando esse recurso através de recurso próprio do município. Esse ano de 2015 nós fizemos tais investimentos no município, tais como semáforo, recapeamento, alguns equipamentos, máquinas, enfim. E ano que vem nós estamos aí já com os projetos prontos. Esse projeto já está pronto, já está aprovado, pronto para ir para a licitação, mas ainda me falta o recurso. Esse recurso eu vou fazer no ano que vem, logo no início do ano que vem, toda a revitalização da Marginal, toda a revitalização das entradas da cidade e a reforma de todas as praças do município.